Esse ano também nós proclamamos a década da arte indígena contemporânea. Significa a possibilidade que a gente mesmo busca criar para apresentar uma pesquisa trajetória que envolve o movimento de base e todas as realidades que se interrelacionam enquanto se trata de Amazônia. A Bienal é a maior Bienal da América Latina. É um espaço muito importante assim no mundo mesmo. Nós estamos assim realmente abrindo uma trilha porque é necessário discutir muitas questões sobre as narrativas, as histórias, as linguagens, até as palavras que são usadas no que se refere, no que tange à história e à realidade dos povos indígenas. Quando vou e começo a desenvolver arte, é primeiro porque compreendo que, mais que compreendo, precisava e preciso do meu corpo ser curado dessas violências. E isso não significa excluí-las, quem dera se fosse. Eu, enquanto pesquisador, indígena sim, mas que busco me conectar com uma filosofia de mundo, de uma ideia global, eu tento trazer para essa questão a questão da urgência ecológica. Porque em todas as esferas da tentativa de comunicação interglobal mesmo, a gente não consegue entender como é que esses esforços, essas tecnologias se divergem e não fazem o seu dever de casa, que é orientar, não tem uma guiança para a humanidade. Os povos indígenas existimos e estamos vivos. Que nós somos povos antigos com culturas próprias, que nós temos dentro da nossa cultura diversas maneiras, né, outras abordagens da realidade, da vida, do mundo. Eu acredito que a arte indígena contemporânea, essa geração de artistas que estamos participando cada vez mais desses espaços, reunimos tudo isso. Reunimos ali a responsabilidade consciente da nossa luta, da nossa função política, da nossa função educativa diante da sociedade, mas também diante dos nossos povos, né? Se não conseguimos destruir estátuas de Borba Gato, que consigamos demarcar via arte outros imaginários possíveis para que coloquemos e plantemos esperança no mundo. Eu me aproprio, inclusive, também dessa questão, por exemplo, do Macunaíma, que é uma figura política, cultural, que já está há quase 100 anos passeando no mundo do espetáculo sem a nossa presença. Eu sou, de fato, essa pessoa que abriu o seu corpo, o seu mundo, o seu universo, para tentar entender a dimensão dessa questão toda, que se chama cultura, né? Então, esse talvez seja o meu trabalho. Quer dizer o desenho, mas também quer dizer a miração. Dentro de uma educação muito tradicional, que a gente consegue receber mesmo estando na cidade, pude trazer um pouco desses elementos da nossa tradição para essa arte contemporânea. A arte para nós já faz parte desde que nós nascemos, vivemos da arte. A arte, o desenho, ela faz, liga tempo, dia, noite, natureza, floresta, animais com sua significação. As coisas que faço são especialmente foto-performances que falam, questionam, tensionam, somam, ampliam, talvez, ou rememoram o que conhecemos como natureza.
tem um trabalho meu aqui chamado Carta ao Velho Mundo. Esse trabalho, eu construí ele, basicamente é um livro de história da arte com 400 páginas. Eu fui para a Europa com esse livro e peguei página por página, ressignifiquei todo o trabalho, peguei aquela pintura europeia que basicamente o indígena nunca aparece, quando aparece ele já aparece morto, né? Você nunca viu a pintura europeia com o indígena triunfando, ele está sempre morto. O meu trabalho que está exposto aqui na OK, ele é uma tentativa de explicar, mas de trazer para quem não é índio, quanto poderoso e capaz de guardar conhecimento os grafismos podem ser. Sabe, é um QR Code, que ao mesmo tempo é um tecido vanilla, ao mesmo tempo é um grafismo que conta histórias, mas que contém dados diversos. Então, cultura, para nós, é tudo, não é só pintura. Então, temos cantos, que é um rezo tradicionais, e hoje em dia é o espírito que nos segura, né? Como a gente está vivendo mundo de hoje, e como esses governantes que estamos vivendo, como está acontecendo na Brasília, o marco temporal. E, então, essa é a nossa resistência, a cultura é a nossa resistência, a floresta é a nossa cura, a floresta é a nossa vida. Então, trazemos um pouco desse espírito da floresta pintado num quadro. Então, estão aqui. Esses espíritos estão nos ouvindo e nos vendo. É incrível como que a arte consegue unir a Amazônia, o Cerrado, todos esses biomas onde esses artistas indígenas estão expondo aqui, vivem com a Bienal, com o Sudeste, com São Paulo, com esse outro mundo que não é indígena. É incrível estar aqui, é emocionante. A Moquém, como essa exposição de artistas indígenas, de arte contemporânea indígena em São Paulo e na Bienal é histórico. Os artistas se corporifiquem em si mesmos, furem, né, esse cerco midiático e surpreendam em todos os cantos do planeta com essa coisa que é a urgência ecológica, que nós não estamos lutando por privilégio. Estar aqui nesta Bienal significa, de fato, um passo importantíssimo, histórico, mas que ele não pode ficar só nesse afã, nessa coisa, é histórico. Foi legal, é histórico, mas e aí? E amanhã? Quando isso aqui acabar? Como é que fica, né?